Quero agradecer tantas pessoas que, com tanto carinho, estão dando um retorno sobre o livro Orfandades, O Destino das Ausências. É muito bom. Acho que todo autor gostaria, né, de ter a oportunidade de ouvir o que o leitor experimentou do livro que a gente escreveu. E o Cristian, aqui no intervalo, isso é bom a gente partilhar de vez em quando, me fez uma pergunta. Ele falou assim: padre, por que que nos últimos livros o senhor coloca Padre Fábio de Melo e nos outros não? Vou contar uma história para vocês. Quando eu fui publicar o meu livro Quem Me Roubou de Mim, antes disso eu já tinha lançado um pequeno livro que chama Tempo, Saudades e Esquecimentos, pelas Paulinas. E quando eu fui lançar esse livro nas Paulinas, há 10 anos atrás, eu escutei da irmã, que era a diretora, na época ela falou assim: olha, não é bom a gente colocar padre, porque o mercado editorial tem muito preconceito quando se trata de um religioso escrevendo. Eles acham que a gente só vai escrever para um público muito restrito. Então, desde então que eu comecei a publicar os meus livros, a gente nunca colocou o padre na frente. O livro Quem Me Roubou de Mim, que foi um livro que nós lançamos pela Canção Nova, foi o primeiro livro meu que entrou na lista dos mais vendidos no Brasil. Pra você ter uma ideia, esse livro já vendeu quase 1 milhão de cópias. E ele ficou na lista, né, daquela revista famosa, quase 70 semanas entre segundo e terceiro lugar. Então foi um livro que, na verdade, eles consideram um best-seller pelo tanto que vendeu. E até então eu não podia colocar padre também, porque ainda existia o preconceito naquele mercado editorial, que também a Canção Nova na época me aconselhou: não vamos colocar, porque nós vamos tentar fazer esse livro entrar no mercado nas grandes livrarias. E você deve se lembrar que eu falava para você: olha, eu sei que você prestigia a Livraria Católica, mas vamos fazer de tudo para nós comprarmos os nossos livros religiosos nas livrarias dos aeroportos, nas grandes livrarias do shopping, ainda que eles não tenham o nosso livro lá. Vai lá e pede. E se nós somos muitos a pedir, eles vão ficar incomodados. Quem são essas pessoas? Quem são esses autores? Vá lá, peça livros do Márcio Mendes, peça livro do Padre Joãozinho. E com isso, minha gente, aconteceu uma grande mudança, que foi justamente a abertura do mercado editorial para nós cristãos. Os evangélicos já experimentavam isso, mas nós católicos até então não. Eu experimentei isso quando lancei o livro Quem Me Roubou de Mim, e o mercado editorial secular se interessou em vender esse livro, que foi um grande acontecimento para todos nós aqui na Canção Nova. E depois disso, a gente estava comentando com o Cristian, né? O Padre Marcelo, que fica, já tem mais de ano que ele está como o mais vendido do Brasil. Um livro católico que fala sobre o amor de Deus. E nós, com todos os nossos livros, eu, Padre Joãozinho, Padre Reginaldo Manzotti, Padre Juarez, Padre Evaldo Trevisan, que são padres que ganharam o mercado e que hoje eles, as editoras, querem publicar o que a gente escreve. Então hoje a gente já tem o direito de colocar padre nas nossas capas, sem que isso seja um empecilho para que o nosso trabalho esteja à disposição de tantas pessoas. É uma vitória que hoje, no intervalo, a gente conversando, eu senti o desejo de partilhar com vocês, e isso é graças a vocês. A vocês que prestigiam o nosso trabalho. Eu particularmente penso que, como escritor, é uma das maneiras mais eficazes que eu tenho de poder evangelizar. Eu acho que a literatura, ela demora no coração da gente, ela ajuda a moldar uma nova maneira de pensar, e é o que a gente quer como evangelizador. Eu sou muito feliz, sou muito grato por ter o espaço que hoje eu tenho, por fazer o que eu faço, e sobretudo porque você está comigo, me dando essa oportunidade. Vamos atender o Twitter hoje, viu? Já que nós estamos ao vivo, né? Você que me acompanha, é @PEFábioDeMelo, @PEFábioDeMelo, é o meu endereço no Twitter. O Janderson Neves escreve assim: Padre Fábio, como deixar de criar expectativas a respeito de pessoas e assim deixar de sofrer quando não acontece o que imaginávamos ou queríamos?
É, Janderson, é um problema muito sério toda vez que nós criamos expectativa a respeito de alguém, né? Porque o outro não tem a obrigação de corresponder às expectativas que nós temos dele. É, eu gosto muito do filósofo Sêneca. Sêneca dizia que as nossas frustrações, elas nascem justamente porque nós esperamos demais da realidade. Que nós precisamos criar uma espécie de uma indiferença em relação aos acontecimentos. Porque se a gente é indiferente, a gente vai se alegrar quando as coisas forem boas e a gente não vai se decepcionar quando o que der, alguma coisa der errado, porque eu nem esperava muita coisa daquilo. Eu sei que é difícil e que essa postura filosófica não é muito fácil de viver, né? A gente sempre vai esperar do outro alguma coisa. Até quando a gente recebe algum presente. Já observou que às vezes a pessoa te dá um presente e ela fica ansiosa, querendo saber se você gostou. Eu, quando dou um presente para alguém, eu não quero saber se ela gostou. Eu dei o presente, pronto, e acabou. O presente foi recebido e eu não quero criar expectativa se você gostou ou não. E às vezes a pessoa fica até num embaraço, né? E se você não gostou? Se você fala... Enfim, estou só dando um exemplo. Quando nós esperamos alguma resposta de um gesto, então eu vou amar você porque eu quero que você me ame também. Eu vou escrever porque eu quero que você me responda. Nós acabamos criando para nós uma prisão. Não é para o outro, não, é para a gente mesmo. Porque quando você se põe a esperar, você acabou aprisionando. Você criou uma prisão íntima particular que faz mal demais a você. Engraçado que essa postura filosófica tem muito a ver com a santa indiferença que os místicos falam, né? São João da Cruz fala sobre isso, Teresa d'Ávila fala sobre isso, que é uma capacidade de viver a vida, de encontrar a vida sem ter muita expectativa, deixar que a vida aconteça e a gente usufruir ao máximo daquilo que está acontecendo, independente do que vou ter depois como resposta. Então, vou amar alguém, vou amar pelo prazer, ou até mesmo pela pureza que o amor pode me oferecer. Eu não vou amar porque quero receber alguma coisa de volta. Eu não vou fazer um gesto de caridade porque quero receber do outro um reconhecimento pela caridade que eu fiz. Eu não estou dizendo que a gente não sinta o desejo da retribuição, viu? Eu também tenho vontade de receber retribuição quando eu ofereço. O que eu estou dizendo é que a nossa busca tem que ser de fazer sem criar a expectativa do retorno. Porque se a gente não cria a expectativa do retorno, nós estamos crescendo espiritualmente. Nós estamos qualificando a nossa capacidade de amar. Porque se eu amei porque é um valor amar, pronto. Eu já estou edificado pela visita que o amor me fez. Agora, se eu fico chateado porque o outro não corresponde ao amor que eu dei a ele, então eu posso chegar à conclusão de que meu amor não está tão puro assim. E aí isso acabar me machucando também, né? Então, eu acho que essa santa indiferença, ela é muito saudável. Ela é difícil, é. Mas eu acho absolutamente necessário para que a gente tenha condições de não se decepcionar tanto. E volto a dizer, o outro não tem a obrigação de corresponder às expectativas que a gente tem dele. A Ernestina Mendes Alquemin, de Brasília, está dizendo: Padre Fábio, quero saber se existe mesmo possessão demoníaca sobre uma criança. Como a família deve agir? Bem, essa questão de possessão demoníaca, primeiro que a gente precisa tomar um cuidado muito grande, né? Às vezes, a maioria das crianças estão dominadas pelo demônio da desobediência, né? Não é? Não é, professora? Esse demônio é perigoso. Quando você vê que a criança está ficando absolutamente egoísta, ela não é capaz de se dividir, mas a gente sabe que isso faz parte da vida e a gente tem que correr atrás para que isso não aconteça dentro da nossa casa. Volto ao assunto. A possessão demoníaca é toda vez que nós identificamos
que aquela pessoa, ela tem tanta brecha espiritual para o mal, que o mal acaba tomando a regência de sua história, de sua vida, do seu corpo, no caso, né? Ela fica possessa. Eu nunca vi um caso assim. Já vi histórias de pessoas assombradas pelo mal ou visitadas pelas forças do maligno, mas graças a Deus nunca tive o contato com alguém vivendo uma possessão. Padre Giovanni do Rio de Janeiro, que é um grande amigo meu, embora eu tenha pouco contato com ele, eu o considero um grande amigo, porque eu sei que é um homem que me ama, que me respeita, que tem um carinho muito grande pelo meu ministério, então eu considero isso um amigo. Ele trabalha com esse tipo de acompanhamento, e já ouvi dando testemunhos de situações assim mesmo, onde você percebe, onde ele identifica pelo próprio ministério dele, de ser um padre exorcista, de ter pessoas que estão realmente, é como se fossem totalmente tomadas pelo mal. A maldade já está tão entranhada que ali você identifica como um caso de possessão demoníaca. Não é meu caso, não é minha especialidade. O que eu sei, minha gente, é que nós precisamos expulsar diariamente o diabo da nossa vida, da nossa história. Como é que o diabo entra na nossa vida? Ele entra através do nosso pensamento, né? Ele entra através dos sentimentos mesquinhos que nós alimentamos. Ele entra através de injustiças que cometemos. De tudo aquilo que é rasteiro, porque o diabo gosta do que é rasteiro. E nós nascemos para o alto, né? Nós nascemos para as coisas nobres. Existem músicas diabolizadas, sim. Outro dia eu estava vendo uma reportagem na televisão mostrando a violência nos bailes onde prevalece, enfim, aquela promiscuidade que a gente sabe que está muito atrelada a um estilo musical, a uma letra que agride a dignidade humana. Isso toca no rádio, isso toca na televisão. Aí o apresentador de TV que resolve levar essa música para o seu programa está corroborando para que isso seja divulgado. O locutor que toca essa música, o diretor de programação da rádio tal, que inclui essa música, que tem uma carga muito grande de maldade, de palavras que agridem a dignidade humana, estão contribuindo para o crescimento dessa situação que vai gerar violência, que vai gerar o crime, né? Quantas vezes eu já atendi situações assim, em que você tinha uma tragédia que estava ligada a pequenas permissões. A grande tragédia aconteceu porque pequenos descuidos foram tomados. Igual eu, por exemplo, eu escuto muito pouco rádio. E quando escuto, eu seleciono demais a rádio que eu vou ouvir, porque eu considero que meu ouvido não é um pinico para eu ficar ouvindo qualquer coisa. Eu não vou permitir que uma música ruim tome conta da minha casa. Quem mora lá, quem convive comigo, sabe que até mesmo esses filmes muito violentos, esses noticiários que exploram o tempo todo a violência, que mostra o corpo sangrando, a família chorando em cima do defunto que está sendo... pelo amor de Deus, na minha casa eu não assisto isso e proíbo terminantemente que se assista no momento que nós estamos almoçando, que nós estamos comendo, qualquer coisa que venha perturbar a minha paz. Isso não é viver alienado. Eu coloco um filtro, porque isso é muito diabólico. Se às 7 da manhã eu já estou vendo um noticiário que se torcer sai sangue, eu corro o risco de condicionar o meu coração àquela violência e àquele lixo que está sendo julgado, vem morar dentro de mim. Aí de repente eu estou triste, não sei porquê, eu estou desanimado, não sei porquê, fruto de tudo aquilo que eu permito. Então a gente tem que tomar muito cuidado com a música que a gente escuta, com a notícia que a gente resolve trazer para dentro de nós, com a programação televisiva que nós vamos permitir que seja passada na nossa casa, porque tudo isso tem células diabólicas, é igual câncer. Dizem os especialistas que todos os dias nós produzimos células cancerígenas. Você sabia disso? É ruim de ouvir, mas é verdade.
todos os dias o nosso organismo produz células cancerígenas. Mas os próprios soldadinhos da imunidade, o que eles fazem? Jogam fora, matam essas células e não permitem que elas se desenvolvam. Aí que está a grande questão. Se você está passando por um processo de baixa imunidade, por que que câncer está muito associado a processo depressivo? Às vezes uma tristeza muito profunda, uma desilusão muito profunda, que arrasou aquela pessoa. Baixa a imunidade, tristeza baixa a imunidade da gente, gente. Notícia ruim baixa a imunidade da gente. Música ruim baixa a imunidade da gente. Os maus, né? Os maus não, os males, os maus também, mas os males do mundo baixam a nossa imunidade. Então, quando o organismo está com baixa imunidade, aquelas células não conseguem, as células boas não matam as cancerígenas, o que que acontece? Cresce o tumor. E esse tumor vai jogando notícia para o corpo, que chama-se metástase. Ele vai jogando células cancerígenas pelo corpo. Sabe, minha gente, eu não posso estar sendo dramático, mas eu acredito que a mesma coisa acontece no campo espiritual. Vamos dizer que células cancerígenas são células diabólicas que nos vêm através de uma palavra, que nos vêm através de uma música, de um comportamento que a gente vai assimilando. E porque temos baixa imunidade espiritual, né? Porque isso, infelizmente, na vida moderna, nós não temos muito tempo para oração, nós não temos tempo para reflexão, nós não temos tempo para o silêncio, a nossa vida é corrida demais, Deus vai sendo expulso aos poucos da nossa vida, o que que vai acontecendo? Nós vamos tendo baixa imunidade espiritual, o diabo vai crescendo dentro de nós. E de repente a gente é capaz de atos tão diabólicos, nós somos capazes de assassinar o nosso irmão, porque ele está servindo como um empecilho para a gente alcançar o que a gente quer. A inveja, nós pregamos isso aqui domingo, como a inveja é um sentimento diabólico, porque às vezes por causa da inveja e do ciúme que a gente sente do outro, a gente é capaz de criar uma máscara diabólica para o outro, mas ela está em nós, só que nos falta honestidade para reconhecer. Então, se eu permito que pequenas células diabólicas tomem conta do meu coração e eu estou em baixa imunidade espiritual, porque está faltando Deus na minha vida, ou está faltando aquilo que me ressuscita, né? Aí eu vou ficando diabolizado. A possessão é isso. Ainda que a gente não urre, como naqueles filmes que a gente vê, ou vomite aquele abacate na cara dos outros, né? Mas às vezes a gente vomita coisa pior, né? Vomita palavras horrorosas, né? Vomita ofensas. Julgamos sobre o outro aquele caldo verde de ofensas, né? Deus me livre. Então a gente tem que tomar cuidado assim. Agora, nos casos extremos de possessão, chama o padre Giovanni lá no Rio, viu? Porque eu não sei cuidar disso. Agora, eu faço de tudo e prego o tempo todo. O diabo não mora em corações sinceros. Porque o coração sincero, ele é capaz de reconhecer diariamente quais são as células diabólicas que estão em nós. Seria tão melhor, minha gente, se a gente tivesse essa honestidade todos os dias. É o bendito exame de consciência que minha mãe me ensinou quando eu era pequeno. Ela fazia deitar, a gente fechava os olhos assim, sentado na cama. Está na hora do exame de consciência, ela falava. Eu nem sabia o que era isso, não sabia o que era exame, nem sabia o que era consciência. Eram duas palavras esquisitas. Eu acho que se perguntasse minha mãe também, ela não sabia não. De qualquer maneira, ela usava. Vamos fazer o exame de consciência. Aí eu sentava na cama, fechava. Fecha os olhos. Fez o exame de consciência? Eu falei, fiz. Até que um dia alguém me ensinou que o exame de consciência era a gente rever todas as ações do dia e descobrir qual ação foi ruim. E a minha mãe é muito sábia nesse aspecto. Ela nunca permitia, quando ela via alguma coisa de errado que a gente tenha feito, ela corrigia a gente na hora.
Eu me lembro, era muito pequeno, meu irmão era um pouco maior que eu, mais velho que eu, o Geraldo. Um dia o Geraldo apareceu com um carrinho que não era dele lá em casa. E aí minha mãe falou para ele assim: Geraldo, onde você arrumou esse carrinho? Aí ele falou assim: ah, eu achei. Geraldo, onde foi que você achou esse carrinho? Ah, eu achei ali. Pois então você vai me levar lá e vai me mostrar onde foi que você achou esse carrinho. Aí no meio do caminho ele foi ficando apertado. Aí ele falou: não, sabe o que que é? É que na verdade ele estava ali, dentro daquele portão ali. Aí eu peguei e levei para brincar um pouquinho. Ela falou assim: pois então você vai bater na porta, isso ela com ele, né? Nós vamos lá, você vai bater na porta, vai chamar o dono da casa, vai devolver e pedir desculpa porque você fez isso. Que não é certo você pegar o que é do outro. Aí meu irmão, morto de vergonha, fez o que minha mãe pediu. Mas o que eu acho bonito da minha mãe, sabe o que é? É assumir a vergonha com ele, né? É segurar na mão dele naquele momento. Não o deixou desamparado. Ela segurou na mão dele e falou: vamos lá. Vamos assumir juntos. Eu não fiz o erro, mas eu sou sua mãe e quero que você seja capaz de assumir isso. Naquele momento, minha gente, a minha mãe pode ter cortado pela raiz um ladrão. Não é assim que nascem ladrões? Quando nós permitimos roubar o mínimo do outro, um dia a gente pode ser capaz de roubar tudo. Então, no roubo aparentemente inocente, ali pode estar a célula do crime, que se não educado no momento certo, ele vai chegar na nossa vida. E é assim. O crime, os delitos, eles começam miudinhos. O diabólico começa miudinho em nós. É um sentimento mesquinho que você alimenta. É uma tranca de porta que você não quebra, né? É um ciúme que você guarda e que você desdobra em maldades. É uma desonestidade que você fica indiferente a ela. Pior, quando a gente se acostuma, né? Quando a gente se acostuma com o defeito. Quando a gente se acostuma em ser mal. E aí, o diabo vai tomando posse de nós. Quando nós nos acostumamos com tudo aquilo que é diabólico, que está no mundo disponível, nas estantes, nos meios de comunicação, e nós livremente trazemos para a nossa vida. Mas todo dia é dia de quebrar isso. Nós não estamos condenados a levar para a cama hoje as células cancerígenas que o diabo colocou em nós hoje. Faça aí seu exame de consciência como me ensinou a minha mãe. Quais foram os sentimentos que você alimentou hoje que não lhe fazem feliz? Quais foram os sentimentos que hoje você trouxe para o seu coração que você sabe que ao invés de lhe trazer vida, eles lhe matam? E joga fora isso. Da mesma forma como nós enchemos o pulmão com um novo ar e expulsamos o que já foi usado e que está cheio de impurezas. A vida é assim. Criar essa imunidade espiritual que nos vem pelos encontros pessoais que fazemos com o Senhor. Nessa audiência particular que fazemos com Ele, ainda que sejam nos últimos momentos do dia, antes de nos entregar ao agradável mundo da inconsciência que é o sono. Lá na cama, quando você já está tomado pelo sono, você ser capaz de cruzar o sinal da cruz sobre o seu rosto, sobre o seu peito, e dizer ao Senhor que você a Ele pertence. Que se por acaso hoje o diabo teve alguma chance com você, você gostaria que amanhã fosse diferente. Ele é o seu Senhor. E você não quer dividir o seu coração com o inimigo. Você quer que seu coração seja inteiro do Senhor.
E que Deus abençoe esse propósito. Que hoje, ao receber essa bênção, o Senhor possa lhe cobrir de coragem para quebrar todo o poder de morte que sobre você hoje possa existir. Derrame sua bênção, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Até a semana que vem. Muito obrigado pela companhia, se Deus quiser.